Boa noite, está no ar o Jornal da Comunidade. Estamos no ar, a partir de agora, com o Jornal da Comunidade. Vamos chamar a primeira matéria. Olha, a gente fez um apelo no dia 5 de janeiro, pedindo a sinalização do bairro da Catingueira. A gente ouviu os moradores, a gente foi lá a pedido também dos mototáxis do bairro. E a gente ouviu, fez um apelo, fez uma cobrança e a gente voltou ao local e deu tudo certo. Tudo sinalizado, a gente vai acompanhar a matéria. Inclusive, a gente gravou também com o superintendente Félix Neto, onde, né, fez aí muito mais do que as pessoas vinham pedindo, né? A sinalização, mas ele fez aí uma ciclovia também, faixa de pedestre. A gente acompanha aí a matéria, o antes e o depois. Vamos lá. Estamos de volta aqui no bairro da Catingueira. No dia 5 de janeiro, a gente esteve aqui com os mototáxis, os moradores. A gente cobrava a STTP, a sinalização aqui da entrada do bairro da Catingueira. Você vai acompanhar aí como foi a nossa visita aqui no dia 5 de janeiro. E depois a gente vai mostrar aqui e ver também a satisfação dos moradores aqui no bairro da Catingueira, depois da sinalização estar aqui concluída. Aqui é o tempo todo acidente, é perigoso. É grave demais, aqui já teve vários acidentes aqui e ninguém não age para resolver esse problema, né? Dá uma girada aqui, vamos mostrar bem direitinho. Corre até o risco de estar aqui no meio da rua, né? Várias pessoas que assentou já aqui, crianças, né? E pessoas idosas já passam aqui. Você faz um apelo aí, pessoal da STTP, é o superintendente Félix Neto, para dar uma chegadinha, mandar uma equipe nesse local e ver o que é que pode estar fazendo aqui. Você viu aí agora há pouco, a gente fez uma retrospectiva, a gente mostrou como era antes e a cobrança dos moradores aí que deu certo, né? Deu certo, né, Tony? Deu certo, graças a Deus, a gente está muito agradecido, né? Porque aqui era vários acidentes e agora foi resolvido, né? Está terminando de resolver os problemas e graças a Deus a gente está muito satisfeito. Sendo concluída a obra. Com certeza, Jonas. É, aqui estava difícil, né? De trafegar nesse local, né? E agradecer primeiramente a vocês, né? Você, principalmente, que deu essa força a gente, que fosse para esperar para o político, aí era difícil, porque o pessoal vem prometer aqui e nada faz, né? Aí você veio dar uma força aí e graças a Deus isso aqui foi concluído, né? Temos ajuda também aí do calendário JPB, né, que deu uma grande força também, mas vamos dar os créditos a você, que fez principalmente trazer isso aí, né, essa atenção para cá, para o bairro. Com certeza, porque os políticos vêm só no tempo de política, né, vem prometer e nada faz. E a gente tem que, a comunidade que deve se organizar e pedir, né, e pedir para fazer, né, com certeza. É, a Prefeitura de Campina Grande recebeu a demanda da população e preocupada exatamente pela necessidade de se ter uma sinalização, principalmente a sinalização horizontal evidenciada. Tivemos a cautela, o cuidado de atender não só o ponto de maior reclamação, que era onde foi implantada uma rotatória, mas também de sinalizar todas as ruas adjacentes, inclusive colocando um espaço para que no futuro, se a população utilizar como ciclovia ou pista de caminhada, possamos também colocar os tachões para trazer ainda mais segurança, mas sabemos que é uma comunidade que utiliza esse espaço urbano, que precisa desse apoio do ponto de vista de sinalização, e a missão da prefeitura é exatamente essa, de ouvir a população e atender. Não, estamos à disposição, nós vamos continuar analisando como o trânsito se comporta. O ponto agora de análise nosso principal é se lá na frente a população vai utilizar realmente para pista de caminhada ou ciclovia e que a gente possa trazer ainda mais, ouvindo a população e aguardar como vai ser o comportamento das pessoas em relação a essa instalação da sinalização. Por mais que seja obrigação, né, da STTP, dos órgãos públicos fazer isso mesmo, né, mas está de parabéns também à comunidade que nos procuraram, a imprensa também esteve presente, né, e foi tudo certo. Está de parabéns aí a TV Paraíba, a nossa TV, a web comunitária e também a união de todos os moradores cobrando o que é de direito. Parabéns. A gente faz o seguinte, vamos ao intervalo, daqui a pouquinho tem muito mais matérias, a gente gravou muitas coisas hoje, o jornal hoje está recheado de novidades, inclusive ainda hoje, você que está acompanhando a gente, tem novidades aí sobre as casas do Aloysio Campos. Aguarda aí, a gente volta daqui a pouco. Estreia na TV, tudo que nos move.
TJM Telecom, internet banda larga. Eleven, inglês com qualidade. Web TV Samuel João Pessoa. SW Cell, assistência técnica, celulares e acessórios. Estamos de volta com o Jornal da Comunidade, audiência. Eu quero agradecer a inúmeras pessoas, a muita gente, milhares de pessoas que nos acompanham, não só em Campina Grande, não só nos bairros de Campina Grande, como também em outros estados, como também no sul do país, também não só aqui no Brasil, viu gente? Fico sabendo também através do canal no YouTube que outros países também nos acompanham. Agradeço a audiência de todos vocês. E você que está me vendo agora, que não é inscrito em nosso canal, de repente alguém falou para você do jornal e você está vendo, faz uma inscrição, tem o nome vermelho lá, inscrever-se, clica lá no inscrever e você fica participando aí do nosso canal no YouTube. Vamos chamar a próxima matéria. A gente esteve no bairro das cidades, 15 dias o esgoto estourado. E os moradores estão aí fazendo apelo à CAGED. Vamos acompanhar a matéria. Estou aqui no bairro das cidades, na rua Aratuba. Os moradores aqui nos chamaram porque está uma situação muito difícil. Faz uns 15 dias, segundo os moradores, que uma caixa de esgoto está estourada. E você pode ver aqui, mostra aí, Alexandre. É muito esgoto aqui no meio da rua e, segundo eles, quando choveu, a última chuva agora que deu, né? Essa água, junto com a água da chuva, entrou dentro das casas. Está uma situação difícil, né? Está muito difícil. Já aguentou aqui, ficou quase 1 metro de altura. Aí pronto, aí a gente não sabe o que é que faz. Então vocês ligaram para a CAGEP também e eles falaram o quê? Disseram que não podia vir porque é na rua e não paga rede de esgoto, nem nada. Aí na casa da vizinha estourou, que chega, passou por cima de fogão, de tudo. Ficou um estado... Começou na sua casa e já está em outra? Na moradia, aqui nessa mulher daqui, não tem? Começou aqui. Aí depois estourou aqui no meio da rua. Situação difícil, né? Porque, olha... O pessoal tem que passar por dentro dessa água suja, né? Muito fedorenta. Você vem na hora adoecer com essa catinga velha que faz mal a qualquer um, né? Então vocês não pagam a taxa de esgoto e por isso eles não querem vir? Não quiseram vir. Essa última chuva que deu, entrou dentro da minha casa, eu com essa criança. Invadiu mesmo, eu tive que tirar de balde. Ajudei a vizinha também a tirar a água da casa dela, quem entrou também, tá um caso sério. Tem que alguém tomar alguma providência, né? Então faz um apelo aí a CAGEP mais uma vez, que eles vão estar vendo a gente, né? Não paga rede de esgoto, mas não custa nada eles virem colocar essa taxa para vocês pagar e ter essa responsabilidade de vir na comunidade dar essa solução a vocês. É, que seja botada e a gente paga, melhor do que estar com isso estourado, prejudicando a gente. Então os moradores falam aqui, olha, que tem uma caixa grande que recebe todo o esgoto aqui do bairro para lá, para essa caixa grande. E essa caixa está entupida, por isso está retornando aqui para as casas dos moradores. Vocês dão uma olhada aqui mais uma vez. Olha só, dá um foco aqui nessa imagem aqui, olha. A caixa bem próxima aqui é a casa dela. Imagina só conviver com esse mau cheiro e daqui, olha, está indo para o meio da rua. Situação difícil, está aí o apelo ao pessoal da CAGEP. Segundo os moradores, essa caixa aqui recebe muita água de um rio que passa aqui por trás, que foi construído um canal lá na frente, mas não veio o canal até aqui. Então, quando chove, o rio transborda e enche essa caixa aqui, entope tudo e vai para o quintal das casas, né? É, para o quintal das casas, já através desse canal que não terminaram, aí quando dá enchente, que chove, vem, ó, destruiu tudo aqui, ó, como tá. Aí a gente estamos sendo prejudicada por causa que os esgotos lá estouram tudo e vai tudo para dentro da casa da gente. A senhora já está doente através disso. Pessoal, os órgãos competentes realmente têm que se juntar e fazer alguma coisa. Tanto a CAGEPA, que é um órgão estadual, como a prefeitura, tem que se unir e vir aqui na rua Aratuba dar uma solução aos moradores aqui do bairro da cidade. Tá aí, os moradores querem uma solução por parte da CAGEPA. Segundo os moradores, falaram que eles não pagam a rede de esgoto e por isso a CAGEPA não tem interesse de ir lá consertar esse esgoto. Mas vai ficar toda a vida desse jeito? Então, assim, cabe realmente a CAGEPA chegar lá. Se é para cobrar a taxa, coloca aí, os moradores estão certos de pagar essa taxa
mas quero ver o problema solucionado. Gente, é muito difícil. As pessoas que passam ali caminhando, tem que passar por dentro dessa água de esgoto. Olha, você como está vendo aí nas imagens, está difícil. Então, atenção, projeto mais de 15 dias. E é um fedor horrível. Imagine só as pessoas para se alimentar, comer. E crianças também. Então, é difícil mesmo conviver com esgoto. É difícil. Então, tá aí o apelo a vocês de Acajé para chegar lá e solucionar esse problema. Olha, também vou chamar uma matéria, antes de ir para o intervalo, vou chamar outra matéria aqui, completando aí, no bairro das cidades também. A gente estava gravando lá no bairro da cidade e de repente os moradores nos chamaram para cobrar o calçamento de um pedaço de rua. Segundo eles, é uns 300 metros de calçamento. Começaram o calçamento, faltou 300 metros lá e até agora nada, foi só promessa e nada de calçamento. Vamos lá, chamar a matéria com uma moradora lá, Mônica, né, nos chamou e a gente acompanha aí o apelo. E eles também falaram aí sobre outros problemas também com relação à saúde. O PSF do bairro das cidades está sem remédio, segundo a moradora falou. Vamos acompanhar. Aqui é a rua São João del Rei. Fizeram o calçamento, quando chegou até ali, ó, parou. E de lá para cá, olha só a buraqueira, a situação. Imagina isso em tempo de chuva, né? Os moradores são preocupados demais com relação aos carros também. E é uma rua que fica o PSF, o posto de saúde aqui do bairro. É uma situação difícil para vocês que moram. E é uma rua pequenininha, um pedacinho, que não concluíram, né? É verdade, é verdade. Foi prometer, né, na eleição e não vieram fazer. E a gente, quando chove, enche d'água tudo aqui, a gente não pode nem passar. Com a inundação de água, carro aqui nem se fala que não passa mais. Meu esposo tem caminhão mesmo, vem por aqui. Aqui fecharam também de carro aí, o homem botou esses carros aí e atrapalhou tudo. Aí fica a gente aqui sofrendo, né? Da lama. Da lama e sem poder. É muita chuva, né? Porque vem toda a água lá de cima, vocês aqui. Ó, já comprei aterro, aterrei aqui à frente da minha casa. Aí esse povo aqui também sofre, tem carro, não pode nem sair por aqui. Hoje mesmo o carro ia cair, né, dentro desse buraco. E ninguém faz nada, um pedacinho desse tamanho, que eu tenho certeza que a verba veio para eles fazerem e não terminaram. Comeram, né? Voto no chão, os vereadores sabem passar dentro da lama e pedir voto, pegar na mão da gente. Agora, para calçar, ele não faz. Cadê que ele vem fazer nada? Pra... Quando chove, a gente não pode nem sair dentro de casa, com a água todinha na porta. Inseto que vem, sapo, barata, aquelas bichonas, aranha, tudo dentro da casa da gente, quando chove, alaga tudo, meu filho. Eu tô cirurgiada, já tô boa, graças a Deus, mas tô com uma certa dificuldade para andar, não posso nem sair, com tanta lama na porta. Não é verdade? E bem pouquinha coisa para calçar e ele não vem calçar. Aí quando chega o dia de votar, é tudo na porta aqui, apertando a mão da gente e querendo ser, né, o grandão. A gente quer ver melhoria agora na precisão, não é verdade? É Romero Rodrigues, olhe pelas pessoas humildes, meu filho. Agora é hora de você vir olhar pela gente, que a gente está precisando. Não é só no tempo de votar não, meu filho, agora é o tempo. A gente está precisando de melhoria, aqui bem pequenininha, a rua São João del Rei, São João del Rei. Aqui é o Bajara, tudo bem pouquinho para você calçar. O que é que falta? Você tem tanto dinheiro que gasta com o Parque do Povo. É, e a saúde, é aqui nos postos, a gente vai buscar remédio, não tem. Esses povos arrombam o posto. Quebra tudo, leva tudo. E quem é o prejudicado? A gente da comunidade. Então a gente quer melhoria, mandar remédio, mandar coisas para o posto. Pois é, então cabe aí o prefeito de Campina Grande, a Secretaria de Obras, chegar nessa rua e fazer esse pedacinho de rua, porque realmente quando chove é aquele problema, né? A gente sabe, é o tempo todo a nossa equipe recebendo solicitações de reportagem para gravar em ruas que não é pavimentada. É um problema muito sério em Campina Grande. Ainda bem que muitas ruas estão sendo feitas, mas cada vez mais é melhor. E essa aí, 300 metros, é muito pouco, né? Vamos ao intervalo. Daqui a pouco eu volto com o último bloco do Jornal da Comunidade, trazendo aí novidades sobre as casas do Complexo Aloysio Campos. Vamos ao intervalo. Estreia na TV, tudo o que nos move. TJM Telecom, internet banda larga. Eleven, inglês com qualidade. Quadrilha Cambebas.
Web TV Samuel João Pessoa. Expressão junina. Aqui o São João não para. SW Cell. Assistência técnica. Celulares e acessórios. Estamos de volta com o Jornal da Comunidade, o último bloco, agradecendo a audiência de todos vocês, esse canal do YouTube. É isso aí, curta o nosso canal, também tem a página, né, para você curtir e se inscrever aqui no YouTube. Olha só, inclusive estou aqui em tempo real com o celular. Tem uma novidade aqui, tá certo, sobre as casas do Aloysio Campos. A Prefeitura Municipal de Campina Grande, através da Secretaria de Planejamento, Gestão e Transparência, CEPLAN, realizará na próxima segunda-feira, terça, dias 26 e 27 de fevereiro, e também nos dias 1º, 5 de março e 6 de março, dia 1º, 5 e 6 de março, reuniões com os selecionados para as unidades habitacionais do Complexo Aloysio Campos. As pessoas foram selecionadas aí, vai ter reuniões, e essas reuniões vão acontecer no Teatro Municipal Severino Cabral. Para que essas reuniões? Explico já. As reuniões visam passar orientações aos selecionados acerca das próximas etapas até o efetivo recebimento das casas. Então é importante, né? É importante que as pessoas que foram selecionadas fiquem sem saber o que fazer. Mas aí vai ter reuniões, vocês vão estar sendo convocados e as reuniões vão estar acontecendo aí no Teatro Municipal para ter todas as explicações até o recebimento das casas. A Sabe da Catingueira está realizando um bingo para ajudar aí nas reformas, né? O espaço ainda é pequeno e o pessoal da Sabe da Catingueira, inclusive eu sou o presidente da Sabe da Catingueira, a gente está fazendo um bingo desse celular aqui, ó, já está compradinho. Vocês que querem participar desse bingo, querem comprar as cartelas, procura aí a nossa produção, procura o pessoal aí na Sabe da Catingueira, inclusive todas as primeiras quartas-feiras do mês. Às 7 horas da noite temos reuniões e você pode participar com a gente, você que é do bairro da Catingueira, outros bairros também, quer comprar as cartelas para ajudar, custa apenas R$3, duas por 5, duas cartelas por R$5. E aí você pode levar esse celular aqui, ó, novinho, celular muito bom, já está aqui com o pessoal da Sabe da Catingueira e a gente vai estar realizando aí, o bingo vai ser no dia 10 de março. Às 4 horas da tarde, dia 10 de março, às 4 horas da tarde, você pode aí ajudar a comunidade. Eu quero agradecer também o pessoal da TV Paraíba, inclusive Liza Gris deixou um recado aí pra gente, convidando as pessoas a se inscrever no nosso canal. Ela ficou muito feliz de estar aqui na nossa comunidade, estar no bairro da Catingueira. Inclusive a gente estava gravando junto com a TV Paraíba e foi muito bom. E veja aí o que Liza disse pra gente. E todo mundo curtindo o canal do meu amigo Jonas, porque tem muita informação, muita comunidade, muito problema para ser resolvido. Tem coisas bem legais, né? Que as pessoas podem ficar por dentro de tudo que tem aqui no bairro da Catingueira. E eu acho que todo mundo vai gostar, né? Principalmente quem é aqui da comunidade. Tem a obrigação de curtir lá o canal, né? E assinar e ficar vendo as novidades que o Jonas traz. É isso, Jonas? Valeu, Laís. Obrigado a todos vocês, a imprensa de Campina Grande, muito legal. Estamos aí também fazendo esse trabalho de imprensa, de comunicação nas redes sociais, onde é uma ferramenta poderosa. Todo mundo hoje em dia tem um celular, todo mundo hoje em dia tem internet. E a gente estamos aí com a TV Web para todo o Brasil, para todos os lugares do mundo, através das mídias online. Aí, muito bom, muito legal. Então, por aqui, gente, a gente encerra mais uma edição do nosso Jornal da Comunidade, que cada vez mais é solicitado, cada vez mais estamos nas ruas, dando voz e vez, que esse é o nosso objetivo, dar voz e vez às pessoas. Boa noite, até a próxima.